Eu mais gostei, o trabalho em equipe, em time. E eu acho que para as meninas que estão começando, o principal é jogar, primeiro desfrutar do jogo, sabe? Desfrutar de aprender, de compartilhar, e depois de aprender os valores que tem o vôlei, a solidariedade, sabe? O respeito. Acho que isso é muito importante. Isso é para depois um levar essas coisas para a vida toda. Então, acho que aprender isso desde cedo é muito importante. Depois, sim, à medida que a gente vai crescendo, também vai crescendo as responsabilidades. Uno pensa já em jogar bem, em ganhar, mas sempre o importante, o mais importante, é o time, sabe? Jogar em conjunto, jogar todo mundo junto. Então, eu acho que o meu mensagem é esse. Primeiro, aprender a desfrutar, se divertir. É um esporte onde tem muitas jogadoras, sabe? E depois, sim, quando já é maior, a responsabilidade também é maior. Então, tem que pensar em ganhar, tem que cuidar do seu corpo, tem que ter muito respeito. Mas, primeiramente, meu mensagem é esse. É desfrutar de jogar, sabe? Se divertir. E... Bacana, Jô, muito bacana. É, eu tenho um recado para passar para você. Na verdade, não eu. Quem vai passar vai ser algumas meninas, tá? Eu vou colocar aqui para você. É, eu vou colocar aqui para você. Você. Muito obrigada, adorei. Eu quero depois para mim. É, eu vou passar de novo, tá? Só para ver se aparece o som na live, tá bom? Ah, tá. Eu aumentei o som aqui. Vou passar de novo, tá bom? Tá. Você escuta baixinho. É. Que saudade, Pedro. Eu realmente não sei o que aconteceu. O vídeo não apareceu o som na live, mas apareceu para vocês, né? Sim.
Sei, mas certo. Depois manda para mim. Eu quero ter. Eu vou, eu vou mandar, sim, com certeza. Muito obrigada. Tem que ver que eu tenho que ver. Então vamos lá, vamos dar continuidade e falar um pouquinho do professor Carlão, né, Carlão? Obrigado, viu, Josefina? Muito obrigado. Obrigada a vocês, adorei. Tá? Eu vou tentar ver a parte do som enquanto o Carlão fala aí. Carlão, muito obrigado pela paciência com todo mundo, por ter aceitado o nosso convite. Fala um pouquinho da sua carreira para a gente. Bom, imagina, gente. É um prazer estar junto com vocês aí, podendo somar um pouquinho e aprender. Né? Bom, para resumir um pouquinho, comecei minha carreira como técnico na cidade de Amparo, tá? Numa associação chamada PAVOL, Associação de Pais e Amigos do Voleibol. Não sei se ainda tem essa associação hoje lá em Amparo, não vou saber passar essa informação, tá? Fiquei durante 2002, 2003, até 2012, 10, 11 anos. Em 2010, eu recebi um convite do Tião para começar a acompanhar uma equipe dele que ia disputar os jogos da Federação Paulista, né? E tinha algumas meninas nossas lá de Amparo, se não me engano, eram 3 ou 4 meninas. E eu vinha com as meninas para Campinas e comecei a estagiar ali com eles, né? O Tião, o Ivan, o Júnior, se eu não me engano, entrou naquele ano também, ali de 2010. E comecei em 2014. 2014, eu tive a oportunidade de ter a primeira equipe como técnico, né? Foi um iniciante, meninas nascidas em 2002. E dali em diante, fiquei aquele ano de 2014 com o iniciante. Depois foram vários anos com o Mirim, né? Inclusive até hoje estou com o Mirim. Uhum. Teve um ano passado dobrei, né, com o iniciante Mirim, e esse ano estou com o Pré e o Mirim no Sindiclube, né, como técnico, auxiliando as outras categorias, né, o Ivan e o Tião como auxiliar deles aí no iniciante, no infantil, no infanto. Trabalho com as escolinhas do clube também, né? Sou técnico nível 3 da CBV, né? Fiz o curso agora em janeiro. E para dar uma resumida aí, uma pincelada meio rápido, é um pouquinho da carreira aí. Nossa. Bacana. E, Carlão, conta pra gente as suas principais conquistas. Lógico, conquistas de campeonatos, né? Lógico, tem as conquistas de amizade, de tudo, né? Não, as conquistas de amizade. Principal. É o principal, isso é o que vale. Mas as conquistas que você tem, isso aí. Tá. Bom, vou falar pelo Regatas, né? No ano que eu assumi o iniciante, nós fomos campeão da Série Prata. Aí, no ano seguinte, assumi o Mirim, fomos campeão da Série Prata com o Mirim. 2015, 2016, quarto da Série Ouro com o Mirim. 2017, terceiro da Ouro com o Mirim. 2018, fomos campeões com o Mirim. Um campeonato ali que acho que foi excelente, né? Inclusive, a sua era da equipe, né? E ano passado, terminamos em terceiro com o Mirim também. E em 2018, nós fomos com o iniciante. Com o iniciante, nós fomos terceiro da URA. Então, tá, foi bem legal. Tá uma campanha bem legal, muito aprendizado, né? Muitas trocas de informações entre os técnicos. Eu acho que é isso que vale. E a oportunidade também de participar com o Júnior em alguns momentos, auxiliando no vôlei adaptado, né? Agradecer todo mundo aí, porque é uma troca de informação. O bom ali no Regatas é isso, né? Os técnicos não tem essa briga de ego, né? De um querer ser mais que o outro. É todo mundo torcendo por todo mundo e trabalhando junto. Isso aí que é o legal. Bacana. Carlão, e o que você tem para falar para todo mundo que está nos assistindo, para todas as regatinhas, para Jô, para Sueli? O que você tem para nos falar da sua experiência, compartilhar com a gente? Bom, eu
particularmente, eu acredito muito, né, que eu sempre passo para minhas meninas que esporte e educação tem que caminhar lado a lado, né? Não posso abandonar um para pender para o outro. Só que eu acho que o caminho do esporte para a gente, que eu digo a nível, né, nacional aqui no Brasil, teria que ser um pouquinho mais focado na educação, as universidades, com equipes. Não estou falando só de voleibol, não. Falando esportes no geral, né? Como temos aí exemplos em outras escolas, aí, citar a escola americana, né, que incentiva muito. Isso eu acho que é o caminho, porque a gente vê muita gente de potencial, às vezes, vou parar porque tenho que trabalhar para colocar comida em casa, e muita gente que segue o esporte, mas a gente sabe que a carreira da vida esportiva é curta, né? E acabou a carreira da vida esportiva, não tem uma formação, não tem nada. Às vezes, a gente até vê muitos jogadores aí se perdendo após uma aposentadoria, né? Então, eu acho que a gente sempre fala esporte e educação caminhando lado a lado, e isso a gente consegue construir um futuro melhor, principalmente a gente que trabalha com a base. A gente pega muito no pé nisso com as meninas, e a gente tem o apoio de todos os pais e da coordenação. Isso daí é muito legal. É isso aí. Eu estou com uma pergunta aqui, Carlão. Acho que você pode responder. Também posso. É do Afonso Costinha. Muito obrigado, Afonso, por ter compartilhado com a gente aqui. Como vocês estão fazendo para treinar em casa? Então, juntamente com você, Carlão, o que você tem para falar? Como você fez com o Mirim e com o Pré-Mirim para ficarem treinando em casa? Bom, lógico que não é a mesma coisa, né? Ninguém vai falar que, né, você tem uma sala de musculação, você tem uma quadra para treinar igual. Mas da parte técnica, é um pouquinho ali, quem tem espaço, um pouquinho de paredão, toque, manchete, um ataquezinho ali para manter contato com a bola. E aí tem a parte física, esse ano nós temos na parte física um profissional da faculdade, né, o professor Dr. Jesus Espanhol, com a gente, então ele que passa a parte física das meninas, passa os treinamentos, está acompanhando as meninas, a parte física delas. Então, de física, não tem muito o que falar, porque é na mão dele. Mas na parte técnica, é o contato com a bola ali dentro do CF, toque, manchete, quem tem um espaço um pouco maior, de repente um 2x2 ali, um bate-bola, mas é isso, não tem muito para onde fugir, né? Carlão, chegando bastante saudades, Carlão maravilhoso, Carlão, você é espetacular, Carlão, Ivan, Tião, parabéns, comissão técnica, nós estamos todos orgulhosos de vocês. Eu dei uma reiniciada aqui no provedor do vídeo para tentar sair o som para quem está assistindo a live. Vocês assistem para a gente estar pelo Zoom. Eu vou tentar, Carlão, te passar um vídeo para você. É um vídeo assim, ó, você tem que ser campeão da Série Ouro Invicto. Tipo assim, parece que já foi isso, né? Hã? Parece que você já foi, mas tudo bem, entendeu? É um vídeo mais ou menos, eu vou tentar compartilhar, tá? E, Dilma, vou tentar. Hoje não dá, não. Tem equipe boa aí, não dá, não. Vamos ver. Thank you.
É, Carlão, infelizmente você escutou e as pessoas que estão nos acompanhando não conseguiu, não sei o que aconteceu. Fizemos 30 testes hoje. É, peço desculpa para todos os ouvintes aí. Faz parte. Tranquilo. É, mas depois parte. Você manda para mim. Não, eu vou publicar tudo no nosso site, vai estar tudo lá registrado, tudo certinho. É uma pena. É, eu vou tentar. Mas é sacanagem, sabia só da Jô. Sabia só da Jô? Sabia só da Jô. Eu vou tentar colocar de outra. Eu vou tentar colocar de outra plataforma aqui para ver se pega. Entendeu? Vamos ver se vai conseguir. Não, tranquilo. Não deu, Carlão. Não sei o que aconteceu. Não, tranquilo, Júnior. Tá, peço desculpa para todos os ouvintes aí. A gente tentou colocar o vídeo e não deu. Bom, vamos seguir aí a nossa live aí. É, algumas perguntas chegando. Vou estar colocando todos os vídeos nas nossas mídias, tá? Assim que terminar. A gente vai estar colocando as homenagens para todos. É, eu gostaria de passar ao vivo, mas com problema técnico isso acontece. Vamos começar com a Sueli, né? Sueli, saudade de você. Muito obrigado pela sua participação aqui. Gostaria que você falasse para a gente como que é o vôlei adaptado, né? Porque é um voleibol diferente. E falar também que nós temos atletas que jogam em seleções do adaptado. Nós temos atletas com 70 anos jogando voleibol. Isso é uma lição de vida para todos. Nos enche de orgulho mesmo, né? E conta pra gente, então, toda essa maravilha que é o adaptado. Que esse ano a gente está junto, né? Graças a Deus, a coordenação do adaptado, a coordenação do vôlei. A gente está junto e vamos em frente aí. E conta pra gente, por favor. Bom, em primeiro lugar, é um prazer imenso estar aqui e rever vocês. A saudade é muito grande. Um beijo especial para todos que estão nos assistindo. O vôlei adaptado, ele tem esse nome, é vôlei adaptado para a terceira idade, porque tem o vôlei adaptado de cadeirante, de sentado, mas o nosso é vôlei adaptado para a terceira idade. É acima de 50 anos. O Regatas tem as três equipes, 50 mais, 60 mais, 70 mais. Nós temos atleta com 81 anos jogando, e ela joga muito bem, por sinal. O vôlei adaptado no Regatas, esse ano já está completando 15 anos de atividade. E dentro desses 15 anos, acho que por umas duas vezes nós fomos vice, só no 60. O resto fomos todos campeões. Então, é um esporte que deu certo, atende uma camada que agora está crescendo muito, que é a terceira idade. E a gente é um grupo muito bom, nós somos muito unidas, dentro e fora da quadra. E a gente, assim, agora, porque nós estamos, o professor Jardel passou exercício para a gente está fazendo. E também a gente criou um bingo, uma rifa no nosso grupo. E esse, o que a gente arrecada, a gente compra a cesta básica para as pessoas carentes. E a gente, assim, até pessoal do Rogato do Rio, então, é mais uma maneira da gente ficar junto. Legal. Sueli, o que você tem para falar para as gerações que estão chegando, né? Nós temos meninas de 12, 13, 15, 16, 17, 18... né? Até chegar adaptado, tem chão ainda, mas vão chegar, então o voleibol tá no sangue. Mas o que você tem a falar para elas? É simples, sabe? Cuidar da saúde, ser feliz. A gente sendo feliz e agradecendo todo dia o presente que Deus deu, que é a nossa vida, a gente chega lá muito bem, muito bem. E vai jogar com a gente, porque aí eu já vou estar saindo. Tá. Sueli, tá chegando a nossa live aqui, o pessoal, pelo amor de Deus, mostra os uniformes novos, mostra os uniformes novos. Podemos mostrar os uniformes novos? Lógico, eu também quero.
É, já tá aqui comigo, hein? Tá tudo certinho. Estamos com a camisa. O Carlão já pegou a camisa dele, já. Foi o primeiro. Tudo bem? Eu vou tentar mostrar aqui. Vai estar sem áudio, mas vai ter a imagem do uniforme, que é o que importa, né? Tá ótimo. Então, vamos lá. É, bonito, né? Deu mais saudades ainda. Deu mais saudades ainda. As meninas perceberam alguma diferença? Perceberam alguma diferença no uniforme? Vou perguntar para a Adriana, ela que observa. Adriana, do iniciante, você percebeu alguma diferença no uniforme? Liga seu áudio, percebi, Adriana. Um pouco. O que você viu de diferente? Deu mais saudades ainda. Percebi um pouco. Ah, tá. Tem mais patrocinadores, tá um pouco diferente. É. O adaptado não está escrito voleibol, está escrito Campinas, São Paulo, né? E o uniforme da base está escrito regatinhas, voleibol team, entendeu? São as regatinhas. E os patrocinadores novos que chegaram, né? Tudo certinho, entendeu? É, tem algumas perguntas chegando aqui. É, eu peço novamente desculpa pelo vídeo, pelo áudio do vídeo. A gente vai estar melhorando na próxima, pode ter certeza. É, vamos falar um pouco, então, agora. Vamos falar com a Clara do Infanto. Clara! Quantos anos... Vamos lá, Clara. Você está aqui, Clara? Onde está você? Oi. Isso. Clara, quantos anos de regatas você tem? Eu entrei no regatas, eu fiz escolinha, aí eu parei um pouco e depois eu voltei no infantil. No primeiro ano do infantil foi em 2017. Certo. Pode perguntar. Tá, e você joga vôlei desde quanto tempo? É, fala pra gente um pouco a sua história do vôlei, algum jogo inesquecível que você teve. É, que você guarda assim, que você deita um travesseiro, puta, esse jogo legal pra caramba, né? E as suas principais conquistas, né? Eu posso falar porque eu sei que você já teve. Parabéns. Obrigada. Eu comecei assim, novinha, ter contato, porque minha mãe joga vôlei, mas no começo era meio assim, sabe, minha mãe me empurrando pro vôlei, tipo, faz também, é legal. E aí no começo eu não era tão empolgada, mas aí com o tempo eu fui pegando gosto e continuo até hoje, né? É, um jogo, né, acho que tem gente que já ouviu falar, que ele é muito, muito famoso, esse jogo, que é a final de 2018 do infantil. É, a Elisa tava também. Que foi um jogo muito, assim, emocionante. Todo mundo que tava lá, sabe? Até a plateia ficou... Acho que os torcedores ficavam mais empolgados que a gente.
E a gente foi campeão, foi assim, disputadíssimo. A gente ganhou 3-2 e o tiebreak por 17-15. Então, eu estava lá também, viu? Eu estava lá também e o coração só pela boca. É, exatamente. Para falar sincero, o infantil com 1 é só tiebreak. Os últimos jogos, só tiebreak. Acho que vocês gostam de tiebreak. E o coração, o coração parabeniza. Clarinha, a gente fez um vídeo também para você, só que infelizmente está sem o áudio. Eu vou estar mandando para você e publicando nas nossas mídias. Perfeito. Eu vou pedir desculpa novamente para todos pelo áudio, infelizmente. Eu vou tentar fazer um negócio aqui para ver se dá certo. Se não der, eu corto o vídeo, tá bom? Vou tentar. Infelizmente não deu. Era um vídeo que a gente fez de todos os familiares queridos de todos vocês, que falando de vocês tudo, cada um de vocês tem um vídeo desse, até a Sueli tem, a Maria Clara tem, a Elisa tem, a Adriana tem, todo mundo tem, peço desculpa que não tem áudio, na gente exibir um vídeo sem áudio. Então eu vou estar colocando as nossas mídias, um por um, fazendo uma homenagem, e novamente eu peço desculpas. Clara, o que você tem para falar para as meninas que estão abaixo de você no vôlei, né? A Adriana, Maria Clara, a Mafer, a Elisa, apesar que a Elisa joga junto às vezes, né? O que você tem para falar para essas atletas, né? Que estão lá embaixo ainda, vão chegar no Infanta ainda. Pode parecer meio brega, mas é verdade. É que tem que aproveitar, sabe? Porque passa muito rápido. Para mim voou, eu já estou no Infanta, tipo, foi muito rápido. Então aproveita tudo, aproveita cada jogo, aproveita o time, sabe? Não fica se abalando por causa de uma vez que você jogou mal ou um jogo que você estava um pouco mais triste, sabe? Segue em frente e aproveita tudo que esse universo do vôlei tem a oferecer, porque é muito especial. Tem muita, parece que não, mas tem muita pouca gente que tem isso, hoje em dia, pelo menos. Então, tem que aproveitar, porque é uma coisa única. Ok. Clara, muito obrigada. A gente vai falar mais ainda. Fica aí. Viu, Josefina? Você também fica aí. Sueli, você fica aí. Carlão, você fica aí. Ainda tem coisa ainda para a gente falar. Falar agora com a... Vamos passar de Clara para Clara? Maria Clara, do Pré-Menin. Ei, Maria. Muito orgulho de você. Fala para a gente quando você é novinha ainda... Quando você começou o vôlei? Algum jogo que você lembra? O que você quer para os próximos anos? Conta um pouquinho para a gente. Bom, esse aqui é o meu terceiro ano no Regatas. Eu comecei lá na escolinha quando eu era bem pequena. Eu me esforcei muito para chegar na iniciante. Quando eu cheguei na iniciante, eu falei, meu Deus do céu, eu iniciante. E o primeiro jogo, eu falei, meu Deus, que adrenalina. Foi muito incrível. Não dá pra explicar, mas a sensação que, tipo assim, é a primeira coisa, é a primeira vez que tá acontecendo com você. E a sensação que, de estar aqui no Regatas foi muito boa. Eu pretendo ficar até o adaptado. Pretendo ficar muito tempo ainda. Olha! Porque acho que o vôlei, acho que foi a conquista mais grande que eu tive. Porque eu me esforcei muito pra chegar até aqui. E eu tô muito feliz. Ah, que bacana. Assim, você me comoveu, viu? Fiquei muito emocionado que você vai chegar até adaptado. Eu também. Muito bonito. Muito bonito. Parabéns. Eu não vou estar lá para vê-la jogar, com certeza. Eu estou muito feliz. Maria Clara, você assiste jogos, já vi você, lógico, né? Seu pai é de companheiro da gente. Jogos do time de cima, né? Você assiste jogos do menino, do infantil, do infanto, jogos assim. Você imagina, assim, tá lá, você vê que é jogos diferentes, né? Você se estrutura para isso, chegar lá, o que passa na sua cabeça para caminhar até lá? Conta pra gente.
Eu pretendo, no futuro, eu pretendo me ver já jogando e na minha cabeça eu imagino eu jogando e vai, vamos dizer, vai aumentando a minha capacidade de fazer. Então, eu imagino eu estar lá e eu gosto de imaginar isso porque é uma sensação boa. Bacana. É muito legal. E conta um jogo inesquecível seu pra gente. A primeira vez que eu entrei na quadra foi incrível. Eu, quando eu erro, eu falo, ai meu Deus do céu, eu errei. Calma, respira. Aí, é inesquecível, você não consegue. Eu lembro de quando eu pisei na quadra, o Carlão me chamando, vem cá. Eu falei, meu Deus, sou eu? Eu fiquei paralisada. Meu Deus. E você Mônica, lembra com quem foi? Você lembra com quem foi? O time? O adversário? Lembro. Ai, acho que foi com o Pinheiros? Acho que o Carlão lembra, não sei. Deve ter sido com o Pinheiros, deve ter sido. Com o Pinheiros. É, eu quase morri na hora, juro. Bacana. E na escola, como você está? Fala pra gente. Eu pretendo melhorar bastante. Olha, não foi convincente, hein? Melhorar. Eu pretendo melhorar, porque esses dias eu tô caindo muito, mas... Tem que estudar. Eu pretendo melhorar bastante. É. Porque, como o Carlão já tinha dito... O esporte e a educação tem que andar sempre junto. Perfeitamente. E você quer falar, passar alguma mensagem para o seu professor? Eu quero agradecer por tudo que ele fez, por me aguentar esses anos. Porque eu sempre estive com ele, eu nunca mudei de treinador, na verdade. Ele que me ensinou desde o começo, tudo que eu aprendi até agora. Eu estou muito feliz por ter ele comigo e vocês também. Porque vai ser uma coisa que não vai dar para esquecer, nunca. Vai ser uma coisa que vai estar marcada na gente, profundamente. As pessoas que a gente fez, é como se fosse nossa segunda família. É uma coisa que vai estar marcada. Você vai levar o que você está acontecendo com você, até a Clara, Elisa, todos que estão aqui, né, a Mafer. Você vai ter 30, 40, 50 anos, você vai lembrar do seu time, do iniciante, do pré-mirim, e você vai carregar isso pro resto da vida. E o Regatas quer fazer parte disso. O Regatas é um clube voltado para a família, é um clube que não tem discriminação com credo, com raça, com nada, é um clube que preserva a família, ações sociais, a gente trabalha muito com isso. A gente quer que vocês lembrem sempre do vôlei Regatas, sempre do clube Regatas. Vamos passar a bola agora para... Obrigado, viu, Clarinha? Muito obrigado. A gente vai... Ó, não sai, a gente vai voltar a falar ainda. Vamos passar a bola para a Elisa. Sou meio suspeito falar, não posso falar muito, né? Mas, Elisa, fala de você no voleibol, da sua carreira, suas principais conquistas, um jogo inesquecível. Tá. Eu comecei bem novinha também, com 8 anos de idade, estava na escolinha lá do Regatas. Na época, era o Tião ainda na escolinha. Era o Tião e o Júnior, eles estavam comigo lá. Eu participei até de um campeonato da prefeitura que o Tião me chamou e tudo mais. Eu fiquei muito super animada com a ideia do vôlei. E foi aí que eu comecei a dar, tipo, nossa, meu Deus, quero jogar vôlei. Aí também, quando o Júnior veio conversar comigo, falou que eu tinha ido para os treinos de tarde, né, que era o iniciante, eu fiquei super feliz. Porque eu queria muito, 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 muito começar a treinar no iniciante, né, o campeonato e tudo mais. Foi muito legal comigo, tipo, tá lá com as meninas, enfim. Foi assim, maravilhoso. E qual era a tua pergunta? Outra pergunta, Elisa, fala suas principais conquistas, algum jogo inesquecível. Ah, minhas principais conquistas... né, temos que falar sobre o ano de 2018, que, assim, foi um ano, assim, maravilhoso para mim. Eu tava lá na categoria Mirim, a gente foi campeã da Série Ouro, e para mim, assim, foi muito marcante, foi um momento único, assim, que só a gente sabe o tanto que a gente trabalhou, com que a gente se esforçou para estar lá. Eu erguei aquela taça invicta, né? Nossa, sério, foi incrível, incrível. E com certeza, o jogo da final, que foi um jogo que, tipo, decidiu se a gente ia ser campeão ou não,
foi lá no Regatas, foi o último jogo da final, contra o São Bernardo, 3-1. Nossa, foi assim, só de lembrar, me dá um, sobe um negócio, assim, é incrível. Também nesse mesmo ano, eu fui no jogo do Pinheiros, que a Clara falou, do infantil. Tava lá, que, nossa, era uma emoção que o coração batia. A cada ponto, cada saque que era, o coração batia mais forte. Todo momento a gente tava lá junto. Mesmo eu não estando dentro da quadra, eu já tava lá com ela, já tava... Foi, assim, maravilhoso. Foi uma virada, assim, incrível que, nossa... Foi tão gratificante. O ano de 2018 foi muito bom, 2019 foi muito bom também, a gente também foi vice-campeã da Série Ouro, assim, fizemos uma temporada ótima também, apesar de não termos sido campeãs, foi maravilhoso, a gente, contra o jogo da final também, contra o Pinheiro, foi muito marcante para mim, apesar de a gente não ter ganhado, foi bem legal. E foi isso, o mais importante é isso. E Elisa, já que você está no infantil, o que você tem para falar para a Mafer, para a Adrianinha e para a Maria Clara, que estão nas categorias abaixo, como a Clara já falou, o que você passa para elas, né? Que nem a Clara falou, aproveita, porque de verdade, passa muito rápido, com certeza, eu tenho muita saudade mesmo, que é tipo assim, você lembrar e você pensar de como eram os jogos, a união, sabe? A união que a gente tem é o melhor, sabe? A nossa relação, a nossa amizade é muito boa, tanto pra gente quanto pro time, né? Quanto pras pessoas, né? E é muito bom mesmo, eu adoro isso, sério, aproveitem, porque é único, aproveitem, sério. Aproveitem ao máximo. Eu tenho certeza que eu cumpri isso, que eu aproveitei muito, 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 muito mesmo. E foi, assim, maravilhoso. Tem que agradecer a tudo que o Carlão já fez pra mim, o Júnior, o Tião, que todos foram, assim, maravilhosos. Foram... Ai, foi uma delícia. Sério, muito bom. Saudades. Ok, Elisa. Obrigado, fica por aí, tá bom? Obrigado. Tem uma pergunta aqui para os nossos participantes, a Simone Toledo. Boa noite, Carlão Júnior. Gostaria de saber um pouco sobre o campeonato, como vai ficar devido à pandemia. Carlão, vou estar respondendo essa pergunta. A gente está em contato com o Sindiclube. O Sindiclube está se planejando voltar. Eles estão se reunindo. Depende de órgãos governamentais, depende de leis, depende de N situações. Eu não vou falar uma data aqui que eu posso estar antecipando ou postergando. Eu não posso passar nenhuma previsão. Então... A gente, nos bastidores, estamos trabalhando forte, como o próprio Clube Regatas também, junto à prefeitura, junto aos secretários, estão trabalhando forte também para poder estar reabrindo. Então, a gente não tem uma data assim, ó, vai ser dia X, e nem uma estimativa, porque se eu falar que vai ser... uma expectativa depois. Oi, acho que caiu o Wi-Fi aqui de casa. Por isso que deu uma travada. Vocês conseguiram ouvir o que meu pai disse? Não, também não. Travou bastante. Não. Travou, não. Né? Então, eu percebi tudo. Ele já vai... Também foi... Pausou a live. Aí, ele conseguiu voltar.
A Fer, tá me escutando? Agora sim. Ah, beleza. Desculpa, a internet caiu. Peço desculpa a todos, estamos ao vivo. Deixa eu ver aqui, estamos ao vivo. É... A internet caiu, vamos dar continuidade. Mas... É, deixa eu só ver se como nós estamos na internet, tá voltando. Mafer, peço desculpas, a internet caiu, tá? Caiu, acabou a energia, deu um pico de energia aqui. Né? Infelizmente, a gente é passivo disso. É, Mafer, seja bem-vinda. Fala pra gente, pra você, quando você começou o vôlei, sua trajetória, a conquista que você teve em especial, algum jogo inesquecível. Pra gente. Pode falar, Mafer. É, primeiramente, boa noite. E queria agradecer por estar participando dessa live. E, bom, minha trajetória, eu comecei com 11 anos na escolinha. Depois eu fui para iniciante. E depois fui para o pré e agora estou no mirim. Ok. E algum conta alguns jogos inesquecíveis que você participou para a gente? Eu acho que um jogo inesquecível que eu participei foi, para mim, do ano passado, que foi nosso último jogo, inclusive, e a gente estava disputando o terceiro lugar da Série Ouro, que foi contra o Pinheiro. Eu acho que foi muito inesquecível para mim. Eu gosto muito até hoje de relembrar desse jogo. Tá. Ô, Mafer, eu sei que você assiste jogos do... Eu sei que você assiste jogos do time de cima, né? Do infantil, do infanto, né? O que você observa nesses jogos para você aprimorar no seu voleibol da sua categoria? Bom, ano passado eu tive a oportunidade, eu estava no pré-mirim ano passado e eu tive a oportunidade de treinar com o mirim. E esse ano também estou no mirim, estou tendo a oportunidade de treinar com o infantil. E eu acho que isso traz muito aprendizado para mim, porque é muito aprendizado você... Pessoas mais velhas, né? Então, eu vejo a concentração delas, o esforço delas, isso me motiva muito. E é isso. Ok. Você teve Cajô, né? Eu sei que você curtiu uma temporada Cajô. Você queria falar alguma coisa para Jô? Bom, Jô, eu acho que você também me trouxe muitas experiências e aprendizados. E foi muito bom ter passado essa temporada com você, ano passado. E tô com muita saudade. Eu também. Eu vou aproveitar para falar isso, que eu adorei passar esse tempo com vocês, com o Carlão, com o Júnior, com todo mundo, com o Tião e com todas as meninas. Acho que foi uma troca, sabe, de aprendizado, de experiência. Eu fiquei muito feliz. E acho que ainda tem muita coisa para passar, para ensinar e também para aprender. Então, quem sabe, mais na frente, vamos tocar, você vai bloquear. É exatamente isso. Fer, muito obrigado, não sai daí, tem mais perguntas para você, tá bom? Muito obrigado. Vamos falar agora com a nossa gigante guerreira, Adrianinha. Adrianinha, muito obrigado, agradeço aos pais ter ajudado você a participar. Você do iniciante, acho que todo mundo que está no infanto queria voltar para o iniciante para jogar vôlei de novo, né? E você do iniciante queria estar no infantil para estar jogando, para estar cortando, para estar sacando por cima e assim por diante. Esse é o interessante do vôlei das categorias. Fala para a gente, eu sei que você assiste jogos do time de cima, mas primeiramente fala da sua categoria. Se eu não me engano, é o segundo ano de iniciante seu, né? O iniciante totalmente renovado. E eu falo para todos aqui, a gente jamais deve deixar de ter categoria iniciante. O Regatas soube que a gente vai estar planejando, sempre vai ter iniciante. Né? Jamais, em qualquer categoria de base, você deve deixar de ter uma categoria iniciante. Você tem que ter o iniciante, porque o iniciante você corre lá na frente. É o início de tudo. Uma escolinha estruturada,
o iniciante pegando essa escolinha e seguindo em frente. Né, Carlão? Você poderia depois até complementar isso depois. É, Adrianinha, fala então um pouco do iniciante, como que você assiste os jogos do time de cima, é, da sua equipe do ano passado, da sua equipe desse ano, principalmente mais desse ano, né, que é a equipe que está começando. Conte pra gente, por favor. E se você tem algum jogo inesquecível, eu sei que você fez vários jogos muito bons ano passado. Bom, primeiramente, boa noite. Eu comecei jogando em 2018, com 9 para 10 anos, em junho e julho, por aí. O ano passado foi meu primeiro ano no Regatas, foi um ano muito especial para mim. Eu não sabia que eu iria jogar, eu não sabia que ele vivesse experiência incrível. Foi muito bom o ano passado. É, esse ano o iniciante está muito bom, é, as meninas estão evoluindo muito. É, o ano passado foi um ano inesquecível e o jogo mais marcante para mim foi a final contra Pinheiros. Foi um jogo muito bom para mim, foi um jogo inesquecível. E qual foi a outra pergunta mesmo? A outra pergunta é se você, do time de cima, o que, que você observa para estar aprimorando nas categorias que você está vindo? Tá certo que são jogos diferentes. O iniciante é mais a parte de posicionamento, recebimento, tudo, e são jogos outros. Mas o que, que você procura observar nas atletas do Regatas para você estar aprimorando no seu voleibol? Eu penso que elas passaram por todas essas categorias que eu vou passar e que eu estarei lá, eu tenho certeza, e que elas jogam muito bem, elas estão sempre batalhando como a gente, e eu tenho certeza que a gente vai conseguir chegar lá. Ok. Você tem alguma coisa para falar para os seus dois treinadores? Foi o Carlão ano passado e o Ivan esse ano. O que você tem para falar para eles? Eu queria muito agradecer o Carlão ano passado por ter treinado, ensinado tudo que eu aprendi. E o Ivan, por esse ano, está sendo o primeiro ano, né, eu treinando com ele, eu nunca tinha treinado com ele. E eu queria muito agradecer por, como a gente só treinou por um tempo esse ano, mas esse tempo que eu treinei com ele, eu aprendi muitas coisas. Muito obrigado por tudo. Nós que agradecemos, Adrianinha, por ser essa pessoa maravilhosa que você é dentro e fora de quadra. Continue assim, guerreira. É, eu sei que você tem amor à camisa do Regatas, e como todos que estão aqui também, a gente está muito honrado em ter atletas como todos vocês no clube, ok? Que bacana, hein? Já vamos a quase uma hora de live, hein? Passa rápido, né? Papo gostoso, é assim que vai. Carlão, tem uma pergunta aqui para você. De atletas femininas que jogam no infantil, que passou por você, do infantil, qual que é esse sentimento que você tem? Tudo dessas meninas. Carlão, você escutou a pergunta? Não, repete para mim que travou tudo aí. Ah, então tá. Carlão, tem uma pergunta aqui para os espectadores. Qual o sentimento que você tem, tá? Qual que é o sentimento que você tem de ter várias atletas ter passado por você? Hoje, atletas que já não estão mais, já estouraram, já passaram, é sub-21, por exemplo. Algumas são sub-19, algumas são sub-17, algumas passando por você. O sentimento é isso, Adriana. Eu acho que é uma sensação de dever cumprido, né, Júnior? Eu acho que cada um vai transmitindo um pouquinho do seu conhecimento, e o nosso dever, antes de mais nada, a gente não tem bola de cristal para adivinhar lá na frente se a menina vai ser jogadora ou não, se vai ter, né, oportunidade de jogar, mas graças a Deus a gente está tendo assim um retorno muito legal de meninas jogando nos Estados Unidos, meninas jogando em clubes aí de federação sub-21, meninas aqui, né, no Regatas, que a gente vê menina com 8, 9 anos começando com a gente, hoje jogando lá no infantil, no infanto, né, como a Clara aí, que tá aí no infanto, a Elisinha, que tá no infantil, tô na live, mas tem outras, muitas que começaram com a gente. Eu acho que o principal do Regatas é isso, né? Eu acho que é essa sequência que a gente procura dar para
para as atletas, né? E no momento certo, na hora certa, quando a gente acha que a menina, não só tecnicamente, fisicamente, mas quando a gente vê que a parte mental, a parte psicológica dela já aguenta estar saindo, nós mesmo encaminhamos, né? Nós encaminhamos várias meninas aí para o Bradesco, lá para o Ricardo, Marcelo, o Du, né? O Gordo lá no Pinheiros, tem menina que está em São José, no SESI em Bauru, né? Então, eu acho que, assim, a gente não pode fazer atleta para a gente, Júlio. Acho que a gente tem que fazer o máximo que a gente pode para a atleta, para ela passar para o ano seguinte da melhor maneira possível. E, lá na frente, como nessa live aí a gente está vendo, você vê um reconhecimento, esse carinho que elas têm com a gente, não tem dinheiro no mundo que paga. Acho que isso daí é o maior presente que a gente pode ter. Ok. Muito obrigado, Carlão. Que bacana, já estamos com 1h10 de live já. Estamos chegando quase ao final da nossa live. Eu gostaria... que cada um de vocês... começar pela João, um agradecimento para fazer. João, quais são os agradecimentos que você tem para fazer? Está sem o áudio. Está sem o áudio. João, está escutando? Agora sim, ficou, tava cortando. Por isso eu não escutei. Você escutou a pergunta? Escutou a pergunta? Não, eu não escutei. Tá. Fica meio cortado, sabe? Não, gostaria de saber se você tem algum agradecimento para fazer, ou dar um agradecimento especial para ser feito à sua família, aos amigos. O que você tem para falar de agradecimento? Para agradecer, claro, principalmente a minha família, todas as pessoas aqui da minha cidade que sempre estiveram em toda a minha carreira, que sempre foi de longe o apoio, sabe? E também para todos vocês que me acolheram, que me receberam, eu fui muito feliz esses meses em Campinas, em regatas, e eu só tenho palavras de agradecimento e tomara que a gente possa continuar trabalhando e melhorando em pos das meninas, acho que isso é o mais importante. E... só isso. Obrigada, Carlão. Obrigada, Xunha, pela possibilidade de estar aqui hoje. Para mim foi muito legal e muito importante. Estou muito feliz. E a todas as meninas, claro. Ok, João, muito obrigado. Nós agradecemos. As portas do Vôlei Regatas estão sempre abertas para você. Você sabe disso, tá? E tamo junto, obrigado. Igual você fala. Okay? Tamo junto. Isso é isso. Agora eu queria falar com a Sueli. Tamo junto. Sueli, você tem algum agradecimento para ser feito? Tenho, sim. Eu quero agradecer ao Regatas por nos dar essa oportunidade, ao nosso técnico Júnior, que é excepcional, e queria agradecer também às minhas meninas. Amo elas de paixão, estou morrendo de saudades de todas, embora a gente tenha um contato enorme pelo WhatsApp, pelo Face, mas nada como dar aquele abraço gostoso pessoalmente de todo o treino, chegar junto. Então, eu estou assim, agradecendo elas por a amizade que elas me dão, pela oportunidade da gente estar junto. Ok, Sueli. É você, viu, Júnior, por essa oportunidade. Não, assim, para a gente, especialíssima de estar aqui, de poder mostrar o vôlei adaptado, de poder falar o que é, né? É muito gratificante isso. Para a gente, que nós, a gente não tinha esse contato, assim. Agora, muito obrigado. E vai ter mais! Vai ter mais! Vai ter mais. Se Deus quiser. Eu gostaria novamente de pedir desculpa a todos. A gente não esse problema técnico, a gente não conseguiu exibir. Clara do Infanto. Você tem algum agradecimento em especial para fazer? Tenho. Eu queria agradecer a minha família, que me apoiou
toda essa fase de vôlei da minha vida e que espero que continue. Eu queria agradecer ao Regatas e a todos os técnicos, ao Ivan, ao Tião, ao Júnior e ao Carlão. Mesmo não tendo passado pelo Júnior e pelo Carlão, eles foram muito importantes na minha trajetória no Regatas. O Carlão eu tive na escolinha, então conta ainda. Eu agradeço a todos eles, muito obrigada. E agradeço essa oportunidade de estar aqui na live, porque é como se eu estivesse lá no Regatas agora. Tá batendo uma nostalgia aqui, uma vontade de voltar a jogar. Então, obrigada. Nós agradecemos, tem uma atleta excepcional como você no nosso elenco, tá? Vou perguntar agora para a Adriana, do Iniciante. Adriana, você tem algum agradecimento especial para fazer? Pode falar. Tenho, queria muito agradecer a minha família por sempre me apoiar, a todos os técnicos do Regatas, né, como as outras meninas disseram, eu não passei pelo Tião, não passei pelo Júnior, mas ele foi subtécnico, né, junto com o Carlão, e eu queria muito agradecer eles pela oportunidade, por tudo mesmo. Obrigada, Regatas. Ok. Elisa, você tem algum agradecimento especial para fazer? Tenho sim. Queria agradecer muito a minha família por todo o apoio que eles me proporcionam. Queria muito agradecer ao Carlão, ao Tião, ao Júnior, ao Ivan, mesmo por eu não ter passado ainda com o Ivan, mas ele é muito importante para Regatas. Queria agradecer a todos os ensinamentos, desde lá do comecinho até agora, por tudo que eles já fizeram por mim. Queria agradecer também pela oportunidade, né, de estar num clube bom, de ter uma quadra para jogar, de ter uma bola para treinar, que todo mundo, né, deve ter esse sonho, só que não tem a oportunidade que a gente tem. Então, a gente é privilegiado de ter tudo isso, né, com a gente, de ter uma equipe técnica e tudo mais. E agradecer às minhas amigas de quadra, que, assim, estou morrendo de saudades. Quero que acabe logo tudo isso, pra gente voltar e continuar com isso. Ok, Elisa, muito obrigado. Maria Clara, você tem alguma... Não estou escutando nada. Clarinha, para você fazer os agradecimentos, se você tiver. Ah, tá, tudo bem. Eu quero agradecer. Pode já falar? Né? Eu quero agradecer principalmente a minha família, que está dando um apoio muito grande em tudo isso, que inclusive deram um apoio para o Regatas para fazer um pequeno patrocínio. E quero agradecer aos meus treinadores, principalmente o Carlão, que me ensinou desde o começo tudo que eu aprendi até hoje. Quero agradecer ao Vôlei Regatas de estar me dando essa oportunidade de estar num time. A primeira medalha de conquista que eu ganhei foi com o Regatas, que eu me sinto muito feliz e orgulhosa de mim mesma por estar ganhando a minha primeira medalha com a Regatas. Eu quero agradecer todos o apoio que eu recebi de todo mundo. E acho que é isso, né? Beleza, Clarinha. Mafê, tem algum agradecimento? Gostaria de agradecer alguém aí? Sua vez, manda ver, garota. Com certeza. Queria agradecer muito a minha família por sempre terem dado apoio e incentivação.
aos técnicos do regatas, todos os técnicos que sempre ensinam a gente, ajudam a gente, apoiam a gente sempre, nunca desistem da gente, né? E as minhas companheiras, minhas amigas de quadra, que sempre me incentivam, sempre me ajudam, sempre estão do meu lado e que eu sei que eu sempre posso contar. E também por estar participando dessa live. Obrigado, Mafer. Eu voltei. Está dando um pico de energia aqui em casa, infelizmente, hoje. Nunca aconteceu, acontece bem no dia da live, né? E, Carlão, e você tem algum agradecimento especial para fazer, por favor? Tenho vários agradecimentos, né? Primeiro, agradecer a família, né? Acho que sem a família é a base de tudo, né? Principalmente minha mãe, meu padrasto, meu tio, minha tia, né? Minha prima que mora comigo, são pessoas que a base familiar aí a gente sempre passa para elas, que é muito importante, né? Agradecer ao Regatas, né? Agradecer ao clube, agradecer à coordenação do voleibol, né? Não vamos citar nomes, porque senão a gente acaba sendo injusto aí, cita um, esquece de outro. Então, todos, né, envolvidos no vôlei do Regatas, envolvidos no esporte do Regatas, sintam-se abraçados e a nossa gratidão, né? E podem ter certeza, né, as meninas agradecendo aí a nós técnicos, mas tenho certeza que nós técnicos aprendemos e aprendemos muito mais com elas, né? Então, é uma troca, né, de aprendizado, é uma troca de informação. Cada menininha, cada rostinho, cada adolescente é diferente. Então, a gente tem que ir sabendo cada uma o seu jeito, seu estilo, seu temperamento, para a gente conseguir ir montando as equipes, né, do clube. Eu só tenho a agradecer de verdade e agradecer lá atrás também, né, a Associação Apavol, a nossa presidente, a antiga presidente lá, dona da Rádio de Amparo, Maria Lúcia Campos. Um beijão, Lúcia, faz tempo que a gente não se vê, mas é isso. Obrigado pela oportunidade, Júnior. Ok. O meu agradecimento, né, também tem direito de falar, vou agradecer inicialmente a toda a comissão técnica do Regatas, que é uma comissão totalmente qualificada, aos nossos preparadores físicos, nutricionistas, aos funcionários do clube, em especial a Leia, nossa vice-presidente, e em especial o Fábio, do Almoxarifado, lá, nos ajuda bastante, batalhador. É difícil a gente ficar citando os nomes, a gente acaba esquecendo, né? Diretor de esportes, né? Aos funcionários da secretaria também, de esportes da auxilia, a portaria, a todas as pessoas. E, em especial, meu agradecimento vai aos nossos patrocinadores, né? Todos eles, sem exceção. Nosso agradecimento ao Rafael da Uniodonto, né? A gente tem a oportunidade de conhecer o Uniodonto, ao presidente, que nos recebeu muito bem, ao diretor de comercial, toda a parte comercial. Então, um abração para o Rafael. A Chip Daruji, que entrou esse ano, está apostando nosso trabalho. Então, um abraço aqui para a Lari do marketing, ao Júlio, a parte da administração, né? Parte de diretoria, ao Marcelo, da parte de vendas da Chip. A Ulisses, da Unifágio, Unimax, da Jaguariúna, de Dayatuba, por ter acreditado também no nosso projeto. A Rovana e família da Ventara e Ventilação Industrial. A Elida, da Excellent Global, Escola de Idiomas de Inglês. Anitta Monteiro, Ordentotia Estética. O Douglas, do Integra System, né? Tá começando esse ano também, começando com a gente. O Alexandre, da MAB. A MAB é uma marca top de salão de cosméticos. E ao Beto, da Construtora Morim. E aos outros patrocinadores aí, que porventura vão chegar em 2021, se Deus quiser, que o nosso projeto é muito bonito. E eu tenho uma novidade para vocês todos, deixei para falar no final. A nossa próxima live... Cortou na novidade. Provavelmente vai ser semana que vem, a gente só está organizando participações especiais. Um dos patrocinadores... Novidades? Teremos novidades semana que vem. Voltou? Voltou? Voltou. Teremos novidades semana que vem. Voltou. Isso. Aqui a internet aqui está dando pico... então. Teremos novidades semana que vem, certo? Um dos nossos patrocinadores que vai estar nessa live, a gente está planejando para semana que vem, e vai ter vídeo com som, isso eu prometo para vocês, tá?
vai dar um presente para as regatinhas. Ainda nós vamos se estruturar como vai ser. E nós vamos fazer alguns sorteios também das nossas camisas de treino. Várias pessoas escreveram aqui no nosso Facebook querendo a camisa do Regatas de treino, a camisa... A gente vai estar fazendo algumas campanhas em relação a isso. Então, pode ter certeza, a gente já fez um lote especial para estar sorteando e vai ser muito bem-vindo, muito uma honra distribuir esses presentes e essas campanhas que nós vamos fazer. E agradecer também a toda a coordenação do vôlei, que a gente sozinho nunca chega a lugar nenhum, porque o vôlei é um esporte coletivo. Tá certo? Muitos parabéns para a Sueli. Sueli, muito parabéns aqui para você e todo o vôlei adaptado. Tá? Estou lendo aqui. Muito parabéns para o Carlão, para as meninas, para as atletas. Muita saudades, coraçãozinho, voleibolzinha. Saudade grande. Tem um pessoal de São Paulo, do Ipiranga, e tem um pai que está assistindo, que tem a filha que joga no Ipiranga e joga no Banespa. E acompanha o vôlei regatas. Muito obrigado por estar nos acompanhando. Agradecer ao Jota também da STI Esportes, a Patrícia Delde de Paraná e também o pessoal do Sul de Minas. As portas do vôlei regatas são sempre abertas, né? A saudade é imensa. Agradecer a cada um de vocês. Vocês são muito especiais. Muito obrigado pelo convite. É a nossa primeira live de várias. Então, a gente vai se aprimorando, vai se adaptando e vamos chegar lá. Show, muito obrigado. Essa presença aqui enriqueceu a nossa live. Aprendemos muito com você. Espero que as nossas meninas também, você aprendeu um pouquinho com elas, né? Muito. Carlão, muito obrigado também pela sua presença. Eu agradeço. Sueli, muito obrigado por compartilhar a sua experiência com a gente. Maria Clara, você ainda vou te ver no adaptado, viu, Maria Clara? Gostei. Eu espero ver ainda. Ela é linda. A Clara do Infanto, muito obrigado também, viu? Adrianinha, vamos lá, guerreira, é isso aí, iniciante, uma carreira pela frente. Mafer, top, nota 10, grande futuro pela frente. O infantil te espera, com certeza, vai para cima. Elisa, não posso falar muito, porque é minha filha, né? Então, um beijo no coração para você. Continua, Sabina. Não vale. Continua sendo essa menina guerreira que você é, tá? O Vôlei Regatas agradece a participação de todos, a presença de todos. Muitas mensagens aqui de agradecimentos. O Vôlei Regatas com patrocínio de Unodonto para os odontológicos, Jeep Darugem, Unifag, Unimax, Ventária Ventilação Industrial, Excelente Global, Anitta Monteiro, Consultora Amorim, Integra System e Mabem. Meninas, meninos, muito obrigado pela presença. Os participantes agradeço de coração e novamente nós pedimos desculpa por não ter passado os vídeos por questões técnicas, ok? Mas vai estar sendo publicado nas nossas mídias, vocês vão lá e assistem, que vale a pena, é muito emocionante. Bom, meninas, meninos, um beijo no coração, muito obrigado por todos, obrigado pela audiência, batemos mais de 100 visualizações, estou muito feliz, muito feliz por isso, muito bom. Muito obrigado, agradecemos aí. Fiquem em paz, fiquem em casa. As regatinhas, estudem, obedeçam os pais. Faça a tarefa certinho. As regatonas, Sueli, você sabe, né? Fiquem em casa. Josefina, fique em casa. Carlão, tá fique bem. Em casa. Fazendo aula, ministrando aula por vídeo, né? Se cuidem. Um prazer. Muito obrigado por todos. O Vôlei Regatas agradece. Muito boa noite. Batemos uma hora e meia de live. Muito obrigado. Tchau para vocês. Um valeu, beijo Junior. No coração. Tchau. Um abraço. Muito obrigado. Tchau, tchau. Tchau. Tchau, tchau. Vôlei Regatas agradece e vamos encerrar a nossa transmissão. Muito obrigado. Tchau. Vou deixar para falar no final. A nossa próxima live. Cortou na novidade. Provavelmente vai ser semana que vem. A gente só está organizando as participações especiais. Um dos patrocínios. Novidades? Teremos novidades semana que vem. Voltou? Voltou? Voltou. Teremos novidades semana que vem.
Voltou, voltou. Isso. Aqui a internet aqui está dando pico. É, então. Teremos novidades semana que vem, certo? É um dos nossos patrocinadores que vai estar nessa live, a gente está planejando para semana que vem, e vai ter vídeo com som, isso eu prometo para vocês, tá? É, vai dar um presente para as regatinhas, ainda nós vamos se estruturar como vai ser. E nós vamos fazer alguns sorteios também das nossas camisas de treino. Várias pessoas escreveram aqui no nosso Facebook querendo a camisa do Regatas de treino, a camisa... A gente vai estar fazendo algumas campanhas em relação a isso. Então, pode ter certeza, a gente já fez um lote especial para estar sorteando e vai ser muito bem-vindo, muito uma honra distribuir esses presentes e essas campanhas que nós vamos fazer. E agradecer também a toda a coordenação do vôlei, que a gente sozinho nunca chega a lugar nenhum, porque o vôlei é um esporte coletivo. Tá certo? É, muitos parabéns para a Sueli. Sueli, muito parabéns aqui para você e todo o vôlei adaptado. Tá? Obrigada. Estou lendo aqui. Muito parabéns para o Carlão, para as meninas, para as atletas. Muita saudades, coraçãozinho, voleibolzinha. Saudade grande. Tem um pessoal de São Paulo, do Ipiranga, e tem um pai que está assistindo, que tem a filha que joga no Ipiranga e joga no Banespa. E acompanha o vôlei regatas. Muito obrigado. Por estar nos acompanhando. Agradecer ao Jota também da ST Esportes, a Patrícia Delde de Paraná e também o pessoal do Sul de Minas. As portas do vôlei regatas são sempre abertas, né? A saudade é imensa. Agradecer a cada um de vocês. Vocês são muito especiais. Muito obrigado pelo convite. É a nossa primeira live de várias. Então a gente vai se aprimorando, vai se adaptando e vamos chegar lá. Show, muito obrigado. Essa presença aqui enriqueceu a nossa live. Aprendemos muito com você. Espero que as nossas meninas também, você aprendeu um pouquinho com elas, né? Muito. Carlão, muito obrigado também pela sua presença. Eu agradeço. Felipe, muito obrigado por compartilhar a sua experiência com a gente. Maria Clara, você ainda vou te ver no adaptado, viu, Maria Clara? Gostei. Eu espero ver ainda. Ela entendeu? É linda. A Clara do Infanto, muito obrigado também, viu? Adrianinha, vamos lá, guerreira, é isso aí, iniciante de uma carreira pela frente. Mafer, top, nota 10, grande futuro pela frente. O infantil te espera, com certeza, vai para cima. Elisa, não posso falar muito, porque é minha filha, né? Então, um beijo no coração para você. Continua saindo. Não vale. Continua sendo essa menina guerreira que você é, tá? O Vôlei Regatas agradece a participação de todos, a presença de todos. Muitas mensagens aqui de agradecimentos. O Vôlei Regatas com patrocínio de Unodonto para os odontológicos, Jeep Daruji, Unifag, Unimax, Ventária Ventilação Industrial, Excelente Global, Anitta Monteiro, Consultora Amorim, Integra System e Mabem. Meninas, meninos, muito obrigado pela presença. Os participantes agradeço de coração e novamente nosso pedido de desculpa por não ter passado os vídeos por questões técnicas, ok? Mas vai estar sendo publicado nas nossas mídias, vocês vão lá e assistem, que vale a pena, é muito emocionante. Bom, meninas, meninos, um beijo no coração, muito obrigado por todos, obrigado pela audiência, batemos mais de 100 visualizações, estou muito feliz, muito feliz por isso, muito bom. Muito obrigado, agradecemos aí. Fiquem em paz, fiquem em casa. As regatinhas, estudem, obedeçam aos pais. Isso. Façam a tarefa certinho. As regatonas, Sueli, você sabe, né? Fiquem em casa. Josefina, fique em casa. Carlão, tá fique em casa. Fazendo aula, ministrando aula por vídeo, né? Se cuidem. É. Um prazer. Muito obrigado por todos. O Vôlei Regatas agradece. Muito boa noite. Batemos 1h30 de live. Muito obrigado. Tchau para vocês. Um valeu, beijo no coração. Tchau. Um abraço. Muito obrigado. Tchau, tchau. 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 O Vôlei Regatas agradece e vamos encerrar a nossa transmissão. Muito obrigado. Tchau.